nanga dry rum kuwe nigga yeah. Nanga dry rum kuwe nigga yeah. Nanga dry rum kuwe nigga yeah. Yeah, yeah. Si manji kuwe chambang kuwe nigga yeah. Nanga. Si bota hate me, te escondí mío, no show me your love. Si bota jealous, riba mimi, no ponabo mi trust. Play real, pero nada cambia, riba mi toje. Paso nota, me su sangre. Mandemos andar mira aqui ao nosso QADS com 2020 machaduro mês que tem um de Etnan concentrar wrong my way ADS para sacaba o teu welcome então explica não um pouco mais tipo sacaba ADS aqui tem dois clientes também seguro 2020 aqui porta de três também com quem me dá lá depois o price pero sowieso também um cubuchi então um miso sacaba novembro dezembro aqui nós dominamos sowieso Adias é um gai, o piresta, neutral, então sempre positivo, pura de trás, tu com negativo, tu pode variar ser positivo. Gostar, vacilar, então não gosto de cansar mega, man. Pero de cansar mais e fico aí já, mano. Então, já, que mais? Yeah, neutral como, ah? neutral, que man. Me te respetavo, te respetavo, me te sali respetavo, tu rene vas non te respetavo. Si vuole respetavo, me te quito bai buona, me te ni comeri o bo me, to bai comba, ah, mi sigue da positivo. Si da de así, va? Fino 24, ma nasce na persoa, do 29, ai no 29, non se quito più l'anno. Vai medo a base school na lista tanto e não dime eu tenho vai acostumar com um outro algo vá agora me fala porque você aceita mais fácil lá me digo vai acostumar com um outro vida não vamos andando botar já vou bacá vou maior na cabeça bem bem top um co com anda querer com tomar me um peio na ando botar bem cá em outro mundo co é muito nante Nike, é muito nante Kio, ando a um tio com naíno, algo mande que man, bota cá em tiki atrás, ando bota guardo tratar assim na dama, ando maneira vira grande, vira grande, middle bar school não vira, faz um switch total com, me dá tudo nada mais, mas build mane um muralha, rondo de meu coração, guiando por dentro fácil, mas vira mane frio, muito frio mesmo, algo mande, ando ora mi domani c'è 7 anni, c'è 8 anni, mi diranno grandi i nomi di noi. I nomi di Parakeet. Con ta awaki. Con gai bibanaka, stress you. Però te i nomi di amus banda, o come andai che ven, timbiamo da frio, timbiamo da frio. Sei da metà, ta? 100% metà, ta mostrando che ti un po' che male. Essa que tá malo, não assim é. Essa que tá bom, assim é. Pero me tem que para trás por sempre. Essa é a metade assim, ah, em ter minha vida, que vem. Ela mostrava que é por, que é não por. Então, é coco é não por, é que é para mim por. Agora, quando eu vou à escola, cambio, mas vou hablar de tudo que não é. Então, é coi a influência a minha hobby, que é de pessoa que influencia a minha mais hobby. Passo e não vai escolher, mané. Ok, mas 30 caia, já me 30 caia. Pelo menos eu vou aceitar e tal. Passo, fio-me, também está assim, não come, até nem os tempos acabam de me caber. Mané, já vê, leu mais para ver para onde eu pago. Para como andé? Então sempre eu pensava, se vê que barra onde eu pago, eu tenho que dar no centro do banco. Mané, sei, sempre aquilo de minha mente, ó, fio. Provavelmente das sport, das sport, da American football, da essa de seleção de Holanda, onde é meu oito American football são de Holanda. Me manda por a paga contra o Vitimas. E na Miami com Bayern por favor, um gapo por favor. E na mano sai um instrumento, mas dentro de um brass band,
Estreando de Brass Band, pero metade em MP3, o agora metade em PlayStation 1, metade em que é CD de Bow Wow Adem, então é número 1, tá Bow Wow Wow, WPO, WPA, é de duas cantigas de instrumental, então que é MP3 de mim, que bateria de NG, amigo meu, um nome grande de rap, nossa, mas que um verse, um style, então. Pare aí de esperar, me tanto tem, não só tá baiano Arnhem, tá cara. Baiano Arnhem tem beleza assim aqui que instrumento, não só tum, tum, tcha, tum, tum. Então tem, é brass band, tem pare aí com o taré. Tá bom, onde é? Na massa e bap, é coibisa com na, aí se lá se cui. Tá bom, onde é? Uma baixa, é texte. Na de norma, eu tenho que vim grava aqui, aqui, entre. Não só se bap, não só forma um grupo. Esse aí tá mais dias do sair pra sair. Então assim, né? Meu pai disse que não, vai começar a gravar. Nossa build up um estúdio, nossa sequia, depois nossa tem um label. Então depois nossa quebra foi outro, então a minha segredo é mesmo. Então, aqui não, ó, aqui não tá, aqui não, aqui não tá, ó, aqui ó. Sim, ó. Tá, sim. Então vamos ter confiança pra chegar. Caminho vou mesmo, tá? Alguma maneira? Não sabe, mas nem me tá, tá? Então tá confiando. Pero esse aí a ser a outra porta de sua vida. Então me mira, me mira, mané. Ah, vou ter que chance. Pero te aviso, mano, tá assim, me sou. Este é um ende. Então me mira, como tá cai? Também esta hora me mira, mas bem, me aviso, ah, vou ser a tua, tal e tal, desse chão portar. Bago, mané, que a minha larga porta abri sempre pra mim, que bem. Tinha ainda que eu vou confiar com o secreto, pero eu vou confinar com o céu. Tinha ainda que eu vou confiar com o céu, pero eu vou confinar com o secreto. Que bem. Cada um tem uma confiança na Namidi. Então, pero eu tenho que confiar. Alguma maneira, se um cliente bem, ou alguém de book, me dá confiar em um amigo, me dá bem, a me dá confiar em um dia que dá para. Então, se eu vai desconfiar de ainda, e não vou vai mais. Alguma maneira, que a mim, como um é de uma relação também, eu não vou pedir confiar em meu partner, pero eu não vou desconfiar de um dia. Então, quando eu digo que eu tenho um partner, eu saio com ele. Então, eu confio, se eu confio, então eu vou ouvir-me, eu vou dizer um pouco que eu não vou falar. Mas, eu não vou confiar, porque eu vou ouvir-me after off. Me põe, eu saio um pouco que eu saio. Então, agora eu vou ouvir. Mas, se eu confio em você, então eu vou ouvir-me assim, eu vou dizer se comportar. E agora eu vou ouvir. Ou eu vou matar a mulher, ou. Ah, se conanco, não me está assim. Então, certo, vou comandar, pero me nota desconfiado em dia. Se é sali, bem, a noite lá, me dá visa, tal e tal, tá, tá. Onde vou tá? Ou vai lá com o seu telefone. Vou comandar que me queima, que me nota desconfiado em dia, se não. Tem confiança, tá um corpo preto, ó. Certo, como lá, cara. Se o último é se fui 9 anos by Kickbox, então um guide 9 anos não assim nada, uma PlayStation na casa, computers para chess. Então disse, chess sign disse, não tudo está chess 9. Então não brinca com um outro. Que vou ter que ir tomar oferta. É bom ir tomar oferta. É ori, você está batido mata. Alguma maneira que é, isso aí está físico. Então mental. Mas mira, ainda há uma quebra para cierto com a mão. Mas mira, ainda há uma quebra para cierto com a mão. Pensei, é um balanço com uma pessoa e a outra. Com botar, como é, built up a vida. É um balanço. Agora, eu tenho que. Ah, mas ainda não me unco em muita mulher. Mas eu tenho que também com muita mulher ainda não me unco. Mas é paciência, não tem paciência. Sim, como é paciência e tem mais quebrar. Se me tem muito amor. Mas a minha clave diz, ah, não, eu vou, bam, me segue, vai. Tanto tem muito medo de ser honesto, não guardo o rato, mas agora me guardo o rato, mas toque com ele, bem, mas nem me senta. Quer ver, é um balanço de vida, mas como eu disse, eu nunca sei que está mais alto que o outro, mas não tem outro como agora. Círculo chique, onde eu disse, é confiança que eu tenho, é confiança que eu tenho ainda, eu tenho a mil ainda com confiança, mas tenho para
conanco botinco duna un grupo chiquito e confianza e também confianza di também com sem confianza com que mais inteiro paquete di confianza da un grupo chiquito botinco do nevo so se não vai a mark misbreak di bo confianza vai bom de também a mim mes mi grupo da mais chiquime então o grupo di sumes ela crie no como bisa a walk me vai tra un grupo. Então, ene na rondo e minha walk me se as tal e tal, não. Ela com um meditate, me mestre me resa que fala, resa que faia aqui. Resa que faia aí, ah, que é um test, não. Então, me daqui da bom com não, com tudo, pero, me não tá bem inca e confiança de não, mané. Me posso confiar, vai como né, com um TE. Então, a me tá seguir com o tunnel fashion, vai como né, então, se bobai walking, bota sobra, quem tá val af, quem bota sobra, tá toca um certo chique. Que me importa a net um 5 ainda, 6 ainda. Porta dentro. Se é, como lá. Dimas, despeito tanto a entrar a música, tanto a eu, que me tem 6 sem uma conta, ah, eu, uma conta com 6 sem me tem que entrar a música para Corso. Que é como a stop over de holandês para Corso. Então, é anha aqui, é com a Glow Up. Que é, fico começamento aí, que é 2020, fico começamento. Ela começa a Glow Up, ela começa a mirar-me. Andar dentro de mim para o show. Me levar e corçar o do outro dia. Tanto foi a da cultura com aí. Me levar anha, é show na que booking a cucô. Então, eu levo mais trabalho aí passar para me focus. Full de mim, on the naming. Então, ela look, que me está contento que ela look, então me está sigue, pero ela influencia me si financeiro, pois eu me está mira quanto me look mês, então sim em como, vamos ver? Então, e não toque, me está sigue, puxa clip off, qual a minha maneira, que ela influencia me o PC, ela tem impact, pero não como me está legal aqui pra mim, me está vai lá como, né? Mas um sucesso, toque aí que ando, outra aí me está lá, que eu vou sacar mais foi dia, vamos ver? Não, o mensagem para o fanático é que é positivo. Rondo novo mês, rondo de ano, é positivo só. Não come livre a vibração negativa. Você olha, bota aqui para o espírito. Tem mais. Que é humilde, take care de outro. Para de eco de COVID aqui, nos turmes de outro. Ando. No indi já eu ainda vou chegar pouco na boa maneira leu mais leu foi um trapi mira tudo edifício não ando um dia vou chegar também ainda botar que me importa vou ter um forbes vou ter um ainda com aí aqui não pero mas a tem que na passa tem que na mira ando respeitar com isso o apa vou ter um beijo um dar gostar não tiki tiki vou chegar também não mais está. Nota mesmo sangue tá assim me plot. Me tesouro pra me rabina, não queda de prop. Mas a hora é agora pra me primi e troca. Se não é o tempo live, dá escondi lá, ganango ganizar. Tu moda me tá buscando.